Negador, negador. Olha só o que que o negador faz. Negador, ele faz de conta que não tem um problema. Ele adora fazer de conta. Ele procrastina. Quem é negador é muito procrastinador. Deixa as coisas para depois, faz as coisas muito em cima da hora. Muito em cima da hora, tá? Essa é uma característica do negador. Ele é bondoso, é uma pessoa bondosa normalmente. Normalmente, olha só, paga juros por. Olha só isso aqui do negador, isso aqui é muito presente. Normalmente paga juros por atraso nas contas, mesmo tendo dinheiro para pagar na data correta. Quem já fez isso? Quem já tinha o dinheiro para pagar uma conta de água, luz, telefone ou cartão de crédito, tava com dinheiro e pagou atrasado com juros porque deixou passar ou ficou desavisado, não percebeu. Quem, eu acho que fazer isso uma vez ou outra, uma vez, ah, beleza, até passa, mas quem faz isso com frequência, deixa para pagar a conta em cima da hora ou perde o prazo, mesmo tendo dinheiro e paga atrasado com juros mais do que deveria, é o negador. O negador adora fazer isso daí.